Como é horrível ver um filho comer e perguntar: tem mais? Esta pergunta, tem mais, fica oscilando dentro do cérebro de uma mãe que olha as panelas e não tem mais. Antigamente era macarronada o prato mais caro. Agora é o arroz e feijão que suplanta a macarronada. Canto as caras tristes, quero chegar em algum destino, em algum lugar. Sai das estações, quando vai parando, começa a dizer: tem gente com fome, dá de comer. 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 Aniversário de minha filha, Vera Eunice. Eu pretendia comprar um par de sapatos para ela, mas o custo dos gêneros alimentícios nos impede a realização dos nossos desejos. Atualmente somos escravos do custo de vida. Eu achei um par de sapatos no lixo, lavei e remendei para ela calçar. Só depois de termos lido é que sabemos o que se encerra. A minha, até aqui, tem sido preta. Preta é a cor da minha pele. Preto é o lugar onde eu moro. Tem gente com fome, tem gente com fome, tem gente com fome, tem gente com fome. Antigamente.